Tô aqui com meu cabelo limpíssimo, cheirosinho. Quem acompanhou o vídeo anterior viu aí, né? Viu aí que eu lavei o cabelo. E tô aqui com o cabelo limpinho, bem soltinho, sequinho já, ó. Ó a bagunça ali atrás, o brinquedinho com o Ravi tava brincando. Gente, mas agora já são 5h24 da tarde. Aí eu iniciei esse videozinho aqui com vocês. Já iniciei lavando louça, não foi? E quem acompanhou o vídeo anterior viu, né, que eu tava reclamando com as dorzinhas no pé da barriga, que eu ia descansar, tomei um banho, dormi muito a tarde inteira, acordei às 4 da tarde, aí fui lavar a loucinha, tá até aqui tudo pra mim guardar, aí decidi iniciar o vídeo pra mim levar vocês comigo na minha noite, tá bom? Então eu espero muito, muito, muito que vocês gostem do vídeo, tá bom? Deixa o like, se inscreva se não for inscrito, ativem o sininho da notificação pra ser notificado dos próximos vídeos e também me siga lá no Instagram, que tá passando aqui na tela, na descrição do vídeo, tá também lá. Não tem como deixar o link, porque tem que, acho que consegui 1000 seguidor, então já corre e me segue por lá, pra gente bater logo esses 1000 seguidor também por lá, tá bom? Lá é tudo em tempo real, lá eu tô 24 horas com vocês, tá bom? Postando fotinhos, então corre e me segue lá no Instagram também. Então, é isso, meus amores, chega de falar e vem mãe comigo. Quem acompanhou o vídeo anterior, né, viu aí que eu falei que o meu esposo falou pra mim que se tivesse alguma coisinha pra fazer, era pra deixar que ele iria fazer quando ele chegasse do serviço, porque eu tava com a Josinha no pé da barriga e tudo. Mas, gente, eu tomei o remédio, deitei, dormi, acordei muito melhor. Tô sem dor nenhuma, graças a Deus. Aí eu lavei louça, aí o que é que eu vou fazer? Vou secar essa louça, vou guardar. Não sei, eu vou dar um jeitinho. Aqui não tá bagunçado a casa não, graças a Deus. Vou chutar esses brinquedinhos de Ravi, vou ver se eu passo um paninho aqui também. Porque a gente também, meu esposo trabalha o dia inteiro, sabe? Chega bem cansado à noite. Aí, não quero deixar ele fazer. Se eu ver que eu não aguento, eu paro e ele me ajuda quando chegar. Mas o que dá pra fazer, eu faço também. Mas é isso, gente. Vou levar vocês aí comigo, tá bom? Então já fica por aí pra ver tudo que eu for aprontando por aqui. O Ravi tá dormindo, meus amores. É a última sonequinha da tarde dele, que ele tira. Aí ele tá dormindo agora. Mas é isso, né? Então, bora lá. Você quer aquela louça guardar, guardar esses brinquedinhos do Ravi, é isso.
ó, dei um jeitinho aqui na casa, tá vendo? É, eu não mostrei limpando o fogão, porque o fogão tava limpinho. Tá limpinho, na verdade. Aí eu nem mostrei. Mas, ó, tudo limpinho, gente. Tudo limpinho. Dei só uma organizadinha na cama, porque como eu falei pra vocês, eu dormi à tarde. Aí deu aquela bagunçadinha. Agora, gente, o que eu vou fazer, que eu já enrolei muito, é dobrar essa sopa de Ravi. Eu tenho que fazer, porque eu já enrolei demais. Então, vou dobrar, ver se eu dobro elas agora à noite. E o Dani já chegou, aí o Dani ficou com o Ravi. Ele tá passeando com ele aqui fora, acho que ele tá na casa da Suelen. Eu arrumei aqui também. E é isso, aí passar pano mesmo, só vou passar pano amanhã. Porque hoje já deu, gente. Gente, já se passaram muito tempo depois daquela última vez que eu mostrei pra vocês dobrando as roupinhas do Ravi. Aí eu dobrei e guardei as roupinhas dele, tudo. E agora já é o quê? Já é 7h45. Aí o Dani já ajeitou as coisinhas ali pra me dar banho no Ravi, a água. Já colocou a água na banheira e já colocou pra esquentar. E ele tá aqui. O Ravi tava cantando a música que ele mais tá cantando no momento, que é Papai. Dá oi, irmão. Oi. Ó. Canta. Festival, véi. Canta, papai. A boca. Canta, pai. Canta, meu amor. Pa, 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 pa. Papai. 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 Não fala mais não, mamãe. Antes era mamãe, mamãe o dia todinho. Agora só é papai, gente. Já fez até a música. Ele fica só pá, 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 e cantando. Já vou. Então vou dar um banho no Javi agora. Vou escolher aqui a roupinha dele. O amor já ajeitou as coisas pra mim dar banho nele. Vou escolher aqui a roupinha pro Ravi. Vou pegar essa calça aqui, que é a maiorzinha que ele tem. Essas outras aqui já estão curtinhas. É só essa daqui. Essa aqui tá tamanho dessa. Aí vou pegar essa calça. Tudo arrumadinho, já tá a gavetinha dele. Essa meinha pra ele. E vou pegar esse bodyzinho mesmo aqui. Porque o pijaminha dele, gente, tá sujo. Aí, como tá sujo, né? Eu tenho que colocar uma roupinha assim. A cama eu arrumei, mas já tá tudo bagunçado de novo. Que o Ravi tava aqui, brincando. Aí, ó, vou vestir esse bodyzinho nele. Vestir esse body com essa calça. Cadê? Com essa calça e essa meinha aqui. Fralda. Pronto, já tá tudo no jeito. Só vou dar banho nele agora e dar mamar pra ver se ele dorme pra fazer.
aqui, ó. Banho tomado, né, filho? Cheirosinho, meinha. Agora vou dar mamar pra ele e ver se ele dorme pra me fazer alguma coisa pra gente comer. Ele tá coçando, gente. Vou ajeitar. Meus amores, Ravi dormiu agora. 8h54 e eu vou fazer janta pra nós. Vou fazer uma comida bem simplesinha, ó. Eu coloquei aqui uma água pra ferver. Vou fazer um macarrão bem simples, gente. Porque eu tô sem molho de tomate aqui em casa. Eu vou dar uma improvisada. Mas também é uma improvisada, gente. É um improviso que eu amo. É, por mim, é só comer macarrão assim, sem molho de tomate, mas eu não gosto. Por isso que a gente compra e eu faço com molho de tomate, mas eu amo o macarrão do jeito que eu vou fazer hoje, tá bom? Aí eu vou mostrar pra vocês, vou fritar também um franguinho pra nós e vocês vão acompanhando tudo daí, tá bom? Então, é isso, já vou começar. Gente, meu cabelo tá muito limpinho. Ó, bem soltinho. Maravilhoso. Agora eu vou fazer... Gente, aqui eu vou cortar esse peito de frango pra fazer. Aí, eu acho que eu já vou cortar ele todinho pra ir fazendo, sabe? No dia a dia. Aí eu vou cortar e vou temperar e deixar ele no cantinho enquanto eu preparo o macarrão. Pra ele pegando os temperos e o sal, pra depois é só fritar. Então, é isso. Escuro, mas é porque tá a noite toda, né? Então, ó, coloquei aqui um pouquinho de óleo. Aí eu vou colocar o que eu cortei, cebola, alho e pimentão. Aí vou deixar fritar aqui. Depois que eu coloco o tomatezinho aqui. Então, gente, ó, tá vendo que já deu aqui uma fritadinha, murchou a cebola e tudo. Aí agora eu vou colocar o tomate. O tomate vou colocar bem pouquinho. Aí eu vou colocar tempero, colorau e qualquer coisa a gente acerta o sal depois. Tempero. Thank you.
colorau, tá vendo? Aí, pra não ficar seco, eu venho com só um pouquinho de água e coloco. Só um pouquinho, vocês vão ver que é um pouco. Pronto, agora a gente vai deixar isso aqui cozinhar pra engrossar esse caldinho aqui, ó. Vai ficar tipo um molho. Muito bom. Se você ainda não comeu macarrão assim, faça pra você ver. É muito bom pra os dias de um improviso, sabe? Você quer comer macarrão e não tem o molho ali. Dá pra fazer assim, fica muito bom. Pronto, gente, ó. Já deu uma engrossadinha. Tá bem grossinho já. Agora é só colocar o macarrão. Enquanto isso, ó, que já ficou pronto, já desliguei. A minha carne tá aqui, ó. Tá vendo? Bem temperadinha, deixei aqui demorando pra pegar o tempero. Agora eu vou fritar ela e vai ser isso. Então, gente, enquanto tá fritando a carne, ó, já dei um jeito aqui no balcão, já limpei, já tirei as coisas sujas, já coloquei ali. Aqui é o carregador que tava carregando o celular. E aqui, ó, já tá fritando a carninha. Ó. Eu coloquei a carninha pra fritar, uma carninha daqui. Aí vou esperar fritar pra gente jantar. Mas é... Bom, gente, por aqui, ó. Jantinha finalizada. Eu amo carne. Carne assim, gente, ó. Muito boa. Tostadinha. E carne com osso. Comenta aqui se você é do time de carne mais mocicinha, só de carne ou de carne com osso. Eu gosto de carne com osso. Muito bom. Então, ó. Jantinha pronta, agora eu vou só jantar. Já coloquei do meu esposo também. Então, meus amores, por aqui eu já vou finalizar o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Mostrei pra vocês aí um pouco da nossa noite, não foi? Agora já são 10 horas, gente, e é a hora que eu amo estar conversando com meu esposo nesse instante. Que essa é a horinha assim que eu mais gosto, tá? Porque é a horinha que o Rabi tá dormindo, que eu sento no sofá, vou comer bem assossegada, sem precisar estar me agoniando, comer nas pressas. É a hora que eu vou assistir, que eu vou deitar, assistir um filme, assistir alguma coisa, colocar os vídeos das meninas em dia, sabe? Eu amo esse horário, não sei porquê, eu não consigo dormir cedo, eu não gosto, eu fico muito estressada quando eu durmo cedo, sabe? Porque eu penso comigo, né? Eu já dei todo de correria, eu não tenho um tempinho pra me sentar no sofá e assistir um pouquinho, descansar, sabe? Eu não tenho esse tempo durante o dia. Aí chega a noite, é a horinha que eu tenho, tipo agora, né? A horinha de eu comer alguma coisa, de eu assistir, de eu fazer e eu ir dormir, eu acho muito chato, acho que eu perco meia noite. Não sei se mais alguém é assim, sei que eu sou. Eu gosto de dormir tarde porque eu gosto de aproveitar, assistir, sabe? Mexer no celular, resolver minhas coisas, bem tranquila. Eu acho que essa é a forma de eu descansar, entendeu? É assistindo alguma coisa, comendo bem sossegado, porque durante o dia a gente tem uma correria pra mim, até pra me comer. Vocês acompanham os vídeos, vocês sabem, né? Mas é isso, espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe o like, se inscreva no canal se não for inscrito. Ativem o sininho para ser notificado dos próximos vídeos. E também me siga lá no Instagram. Tá passando aqui na telinha, tá bom? Pra vocês, Isabela Bernardo 75. Vamos lá me seguir, tá bom? Então é isso, ó. Um big beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.